Aqui é iogurte natural, que é canjica. Geleia diet. Bolo natural. Bolo de queijo. Aqui tem cereais. É, cereal. Aqui é um pão com queijo, presunto e alface. Biscoitinhos aqui, ó. Laranja, chocolate. É, aqui a gente tem pãezinhos pequenos. Ah, que são? Pães com casca e isso daqui é sem. Vou montar um sanduíche e colocar na chave, né? Aqui tem leite. E chocolate. Leite desnatado, é. Aqui é a água, aqui é o leite, aqui é o laranja, aqui é o abacaxi. Aí tem os copos. E a chapinha aqui pra quem não for lá, vou botar o copo. Aqui, ó. Aqui tem variedade de coisas. De queijo, pastel de queijo, bolinha de queijo, pão de queijo, pão de batata, pão. E aqui tem mais coisas. Olha, olha só, gente, que variedade. Aqui é aqui. Olha aqui. Isso. E aqui. Ó, pra você rechear o pãozinho. Tem leite quente e cafezinho também. Os pratinhos, talheres, xícaras, não é isso? Aqui, gente, vai ser tapioca e wafer.